aqui um vídeo de Diablo, né? Eu tinha não gravado porque não gravo já. Tá, deixa eu gravar. Eu tô fazendo que a câmera fique parada. Só que ela não quer. Eu vou ter que gravar assim, como eu estou gravando agora, tá bom?
verdade, eu coloquei bichinho. Olha, vai. Desculpa, pessoal. É porque, sabe, problemas técnicos, gatinho sumiu. Sempre está comigo. Gatinho. Vamos todo dia. Ligadinho. Adivinha onde ele tá? Ligadinho. Legal. Olha ele, gatinho. Olha ele, gatinho. Gato. Pão. Ele é pão. Ele aqui. Deixa eu filmar. Olha ela. E aqui sou eu.